Olá pessoal, bom dia. Sou Sidney Filho Ferreira, engenheiro mecânico pela Universidade Federal de Uberlândia. E hoje eu vou falar de um termo da odontologia, o bruxismo. O bruxismo é um ato de morder ou ranger os dentes de forma constante e excessiva. Isso ocasiona desgaste nos dentes ou então uma dor de cabeça ao acordar e outras coisas mais. O bruxismo é causado por um estresse ou uma ansiedade e pode estar relacionado com fatores genéticos ou respiratórios. Para tratar o bruxismo, a odontologia usa uma placa como essa aqui. Ela é acoplada na parte superior dos dentes. Ela gera muitos incômodos. A minha recomendação é que a indústria de aparelhos ortodônticos crie um dispositivo para ser acoplado num dente lateral superior, um dispositivo fixo, e logo abaixo, num dente lateral inferior, um pino macho como esse aqui e um pino fêmea como esse aqui no dente de baixo. Aí, quando a pessoa não precisar de conversar, ou à noite, quando dormir, ela acopla esse pino macho, tá? No pino fêmea, dessa forma, tá? Que vocês estão vendo aqui. Aí, a boca da pessoa vai ficar fechada. E com isso, não haverá mordedura nos dentes, ranger dos dentes, tá? E assim acaba o bruxismo. Se vocês gostaram, inscrevam-se no meu canal, deixem seu joinha, façam seus comentários, divulguem esse vídeo e eu vou deixar o link dos meus livros abaixo. Até uma próxima oportunidade.